Ninguém, absolutamente ninguém. O vídeo não travou não, tô zoando. Ninguém esperava o que aconteceu ontem, rapaziada. Foi bizarro. Desde que o CS2 foi lançado, nenhum colecionador multimilionário meteu algum louco criando alguma skin única e inimaginável. Pelo menos até ontem. Acordei no domingão e, mano, já fiquei maluco. Acordei agora, essa cara inchada. Aproveitando que agora no CS podemos equipar a M4A4 e a M4A1S no mesmo setup, um colecionador decidiu comprar não a mais cara, porém, a mais desejada M4A1S do jogo e transformá-la simplesmente na M4A1 mais cara da história do Counter-Strike, que, né, só pode colocar ali CSGO e CS2, porque CS1.6 não tinha skins, nem CS Source. Para fazer isso, ele gastou aproximadamente 320 mil dólares, isso só em adesivo. E, guys, a minha opinião sobre a skin é um pouco complexa, vocês vão ficar confusos agora, mas durante o vídeo eu explico. Resumidamente, eu achei a skin muito louca e, ao mesmo tempo, uma bosta. É isso mesmo. Sendo um pouco mais específico, ela tinha tudo para ficar sensacional, mas um detalhe ferrou tudo. A mais um vídeo aqui no canal Cachorro1337. Vamos lá. O que aconteceu, Dog? Fala pra nós. Resumindo, esse colecionador chinês de nick Cerveja. Com a marvada pinga! Comprou não a M4A1S mais cara do jogo, mas uma das mais caras. A M4A1S, Print Stream, porém em uma condição especial. Factory New, Stat Track e com Float 0.0006. Uma Factory New Stat Track comum já vale aí 897 dólares. Essa, com esse Float, passa de 1.500. Hoje essa Print Stream é de número 46 do mundo, porém, contando apenas Stat Tracks, aí ela ocupa a quarta colocação. Mas enfim, 1.500 dólares pra ele é pouco. Porque um pouco antes, ou um pouco depois, eu não sei aqui a ordem das compras. Mas fato é que, além da M4A1S, ele comprou 4 adesivos de 80 mil dólares cada. Tô falando do Titan, que é simplesmente o adesivo mais caro do CS. Na semana passada saíram várias notícias aí, dizendo que um adesivo desse foi vendido por 80 mil dólares. Provavelmente foi esse cara que comprou, não sei, mas não importa. Eu acho que vocês já entenderam o que aconteceu. O cara simplesmente pegou 4 adesivos Titans e colou em uma M4A1S Print Stream Factory New Stat Track, e o resultado foi esse. Rapaziada, eu já tava esperando isso acontecer, ó, há muito, muito tempo. Não só eu, como toda a comunidade. Afinal, a skin Print Stream, desde seu lançamento lá com a Desert Eagle na Factory Case em 2020, talvez tenha sido a skin de maior aprovação da comunidade. Todo mundo gosta dessa skin, não é à toa que pouco tempo depois, na operação Presa Quebrada, a Valve lançou a M4A1S Print Stream. Depois chegou a USP e eu acho que ainda virá outra Print Stream no jogo. A skin é sensacional e eu gosto de skin com Titan. Eu já tive uma M4A1S com 3 Titans, acabei me desfazendo dela. Mas eu gosto aqui desse combo, né? Não é à toa. Eu tenho essas imóvelzinha com Titan no scope, que obviamente valorizou muito depois dessa última venda de um adesivo por 80 mil dólares. De um não, né? 4. E galera, olha que enigmático, mano. Esse chinês, além da M4A1S com 4 Titans, ele tem também uma Dragon Lore com 4 Titans, uma P2000 como uma onda. Como... Oh, uma onda. Obrigado pela onda. Boquete. Um aquecimento de aço com 4 Titans, que provavelmente é Blue Jane. Deixa eu confirmar aqui as ideias. Lá, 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 minha cabeça tá piscando! É. Blue Jeansaça. E ainda por cima, ele tem mais 5 Titans, 8 Eye Powers, que é o segundo mais caro do CS. Esse adesivo aí custa uns 60 mil dólares. Mano, o cara tem mais Titans sobrando. Eu acho que vem mais loucura por aí. Estou louco. Estou louco. Eu não sei se ele vai esperar alguma nova skin do CS2. De qualquer maneira, eu tenho uma boa ideia. Mandei solicitação aqui na Steam pra ele, porque que tal pegar a Dragon Lore Top 1 Mundial com Float 0.00001337-42069 e colar 4 Titans? Eu posso possibilitar isso pra ele. Basta mandar 400 mil dólares aí na minha Dragon Lore. 350, vai. 350. Mas é importante falar que não é porque o cara gastou 320 mil dólares colando esses adesivos na arma que agora ela vale 320 mil dólares. Na verdade, eu chuto que ela tem um valor aí estimado em 150 mil dólares, rapaziada. Porque quando você pega um adesivo e aplica numa skin, obviamente você tá perdendo dinheiro, porque o adesivo vale 80 mil dólares solto. Isso deixa a parada mais louca ainda. E assim, a skin tinha tudo pra ficar sensacional. Porque eu gosto de Titan, como eu já falei, gosto da Print Stream. Mas pô, Stat Tracker, irmão. Não. Você vai colar um adesivo de 80 mil dólares numa arma onde um contador de kills vai, mano, rasgar praticamente ali um adesivo na metade, mano. De verdade, M4A1S
vai colar adesivo, não pode ser Star Trek. Não pode. Não tem como. Ficar ridículo isso daqui. E é minha opinião, óbvio, mas vou mostrar pra vocês. Usando como exemplo a M41S Guardian, o que, que vocês preferem? Comentem aí. Essa daqui com quatro Titans e Star Trek, ou seja, com o Star Trek ali tampando um dos adesivos. Ou essa daqui sem nada pra atrapalhar o adesivo, ó, limpinha, bonitinha, valorizando o adesivo. Com todo respeito aí aos chineses, né? Eles gastam dinheiro como bem entenderem. Pô, toma seu cu, filho da puta. Mas a graça da skin são os adesivos, então vamos, né? Ao menos respeitá-los. Assim tá bem melhor. Inclusive, essa M41S aqui é a M41S dos sonhos, mano. Lembrando também, rapaziada, aqui no CS existem várias skins e vários adesivos. Então você não precisa gastar tudo isso pra craftar uma skin e deixar legal. Eu mesmo, há um mês, peguei uma Medusa, que é uma skin de respeito. Comecei colando um adesivo dourado da Fúria no Scope. E depois, um adesivo dourado do Fallen, no segundo melhor spot. E finalizei com um adesivo holográfico da Fúria ali, mano, que combinou demais com a skin. E eu tive o cuidado de não colar nenhum adesivo ali na parte de trás da Medusa. Porque, pô, o adesivo ia ficar na cara da Medusa. Na cara, tá ligado? Cara, a graça da skin é a Medusa. Vou colar um adesivo na cara dela pra quê? Só que essa skin vai vazar do meu inventário, vai embora e vai pro inventário de um de vocês. Quem usar o cupom DOG no Keydrop, preencher o formulário que tá na descrição, participa do sorteio dessa Medusa e mais 6 facas Dopplers. Eu digo 6 porque 4 já foram enviadas. Então usem o cupom DOG no Keydrop, preenche o formulário que tá na descrição. Você tem só essa semana pra usar o cupom e preencher o formulário. Quanto você vai depositar, não importa. Se você depositar 5 reais, já pode participar do sorteio. E o preço dessa Medusa? Mano, os adesivos não tem o preço do Titan, mas a Alp é o mesmo preço aí da M41S. Quer dizer, mais cara. $1.800. Para as facas, né? E lembrando, não vai tudo para uma pessoa só. Eu vou fracionar. Então a Alp vai para um, uma faca vai para outro, outra faca vai para outro e assim vai. Ou seja, sua chance de ganhar é muito maior. Keydrop.com, o link do site e do formulário tá na descrição. Aproveita que você vai na descrição. Inscreve no canal, deixa o like no vídeo. 1 milhão de inscritos tá quase aí. Tamo junto, manos. Eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo no canal Cachorro 1337. Falou!